Dona Sália. Fala, povo de Deus, depois de muito tempo sem fazer academia, tendo essa semana um pico de pressão alta, decidi voltar, né? Porque tem que fazer academia para melhorar. Pelo menos uma esteira, uma caminhada, que os nossos dias são... O cabelo tá bagunçado. Nossos dias estão sendo tão corrido. Está sendo tão corrido, nossos dias estão sendo tão agitados, que falta nos tempos. E hoje eu vim com companhia aqui da minha esposa, que vai fazer a live, tendo lá em cima porque a minha filha está no balé. Estou tentando aqui, me cuidar. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês bem rápido, bem rapidinho. Alô, pastor Rodrigo Santana, beijo, meu amigo. Gente, essa live não vai ficar salva, não. Mas é só para me deixar uma... Estava pensando aqui com a minha esposa. Eu quero dividir um pensamento com vocês. Certa feita, Jesus olhou para uma figueira. E Jesus amaldiçoou a figueira. Porque a figueira não dava fruto. O mesmo Jesus que abençoou tantas pessoas. É o mesmo Jesus que amaldiçoou uma figueira. Porque essa figueira não gerava fruto. Então, preste atenção. Preste atenção. O que dá no coração de Jesus? O que causa essa indignação, essa ira, ao ponto de amaldiçoar a figueira? O que dá ira em Cristo? O que faz ela, ele fica com essa, eu vou amaldiçoar a improdutividade dessa figueira? Então, aprenda uma coisa, todo ser vivo, ele nasce com um propósito. Todo ser vivo, ele nasce com um propósito. Qual é o propósito de uma mangueira? Produzir manga. Qual é o propósito de uma bananeira? Produzir banana. Tudo tem um propósito nessa vida. Nada nasce por nascer. Nada existe por apenas existir. Tudo tem um propósito. E o propósito, ele vale mais do que a minha vida. Então, não bastava ser uma figueira, tá? Não bastasse. Alô, Paulinho! Não bastava apenas ser uma figueira que tinha muitas folhas. Porque as folhagens ela tinha. O ato de ela não produzir os frutos foi o suficiente para Jesus ali amaldiçoar a figueira morrer. Então entenda uma coisa, gente. O mundo ele está perdido porque a Bíblia vai dizer, tudo que eu falo é Bíblia, nada é pensamento meu. A Bíblia vai dizer que o Deus desse século tem cegado o entendimento do povo. Então é um povo que está cego, é um povo que está desorientado, perdido. Então os objetivos do ser humano desse século são objetivos que são errados. Exemplo. Qual é a meta de um ser humano hoje? Enriquecer, acumular dinheiro. Só que você não entende que o dinheiro, ele é uma ferramenta para fazer os propósitos se virarem realidade. Exemplo, Deus te deu uma meta, um propósito. Você precisa construir, seja um templo, seja um trabalho, seja uma ajuda. Então você pega isso e faz. Agora, quando você quer acumular dinheiro, a Bíblia diz, não junteis dinheiro na terra onde o ladrão rouba, a traça corrói, a ferrugem consome. Né? Antes a gente tem tesouro no céu, aonde o ladrão não rouba, a traça não entra, nem a ferrugem consome. Então, é um povo hoje que ajunta tanto, tem tanto propósito, mas esquece de uma coisa, é o propósito que vai te movimentar, no sentido de que, Abraão foi um homem rico, foi riquíssimo, mas ninguém fala da riqueza de Abraão. A gente fala da fé de Abraão. Salomão foi um rei rico. Foi um rei riquíssimo. Mas ninguém fala da sua riqueza. Dos ouros que Salomão tinha. O que vai falar é da sabedoria. Porque só impressiona as riquezas pessoas da sua geração. Pessoas que estão no seu momento. Pessoas interesseiras que querem ver que desfrutar do carro que você tem, de conforto. Riquezas vai trazer um conforto maior para você, mas esse conforto morre junto com você quando morrer.
E o que a gente fala de Salomão hoje? Da sabedoria. E de Abraão? Da fé. Então, você vai ver, Jó foi um homem riquíssimo, mas a gente fala da paciência que Jó tinha. Então, o que vai ser falado, o que vai ser lembrado de mim, é o nosso legado, é o propósito de Deus na nossa vida. Então, preste atenção nisso. A pergunta que não quer se calar é: Jesus amaldiçoou a figueira, porque a figueira não tinha frutos. E Jesus vai falar na sua palavra, na Bíblia Sagrada, que nós conhecemos a árvore pelo fruto. Jesus vai nos comparar a uma árvore. Pegou? Jesus vai nos comparar a uma árvore, porque quando Deus olha para nós, no mundo espiritual, Deus vê a gente como uma árvore. Você quer ver um exemplo mais ainda, para você se aprofundar? A Bíblia vai dizer que o cego de nascença, o que Jesus faz? Cospe no chão, faz um lodo, coloca nos olhos do cego e manda ele lavar os olhos no tanque de Siloé. Quando o cego vai no tanque de Siloé e lava os olhos, ele volta e a Bíblia vai dizer que Jesus pergunta: o que tu vê? E ele vai dizer: eu vejo os homens andando como vulto de árvores. Ou seja, a primeira visão do cego, que é aberta, é espiritual, para depois que a física fosse totalmente aberta. Ou seja, ele viu homens que pareciam árvores. E aí Jesus faz a analogia dizendo que conhecereis a árvore pelo fruto. Então, guarda isso, gente. Não adianta ser uma figueira cheia de folhagem se não tem frutos. E o que vai gerar o fruto é o propósito. E a pergunta é: qual é o propósito hoje da sua vida? As pessoas estão esquecendo de propósito para correr atrás de conforto. As pessoas estão esquecendo de propósito para correr atrás de coisas tão supérfluas e pequenas. Qual é a tua preocupação diária? Há um marido que foi embora e tem que voltar. Isso só traz benefício a você. Aprenda uma coisa: o propósito de Deus na minha vida nunca é para mim. É de mim para alguém. Sabe por quê? Porque a mangueira produz mangas deliciosas, mas a mangueira não come do seu próprio fruto. Já reparou que a maioria dos cozinheiros não gosta de comer da sua própria comida? Se é para fazer comida para os outros, ele faz. Se for fazer para ele, come miojo cru, que tem preguiça de botar na água. Né, Cássia? Certa feita, cheguei em casa, Cássia está comendo miojo cru, igual biscoito. Meu Deus do céu, agora... Sempre o quê? Sempre gostei. Quando é para mim, tem que fazer comida. Então, aprenda uma coisa, preste atenção. A mangueira produz frutos maravilhosos, mas ela não come do seu próprio fruto. Então, a goiabeira não come da goiaba, a mangueira não come da manga, a bananeira não come da banana. Você vê que as rosas, as flores, tem rosas que exalam um perfume tão maravilhoso, tão cheiroso, mas ela não sente o próprio cheiro dela. Você já reparou quando você passa um perfume também? As pessoas chegam perto de você e falam: tá cheiroso, mas você já não sente mais o cheiro do perfume? Pegou ou não pegou? Então, guarda isso. A água mata a tua sede, mas ela não tem sede. Todo propósito é de mim para alguém. É o que eu faço pelos outros. É o que de mim sai para que alguém receba. Jesus morre para que a gente viva. Olha o propósito. A pergunta é: enquanto você vive uma vida de egoísmo, procurando por você, você acaba fazendo o quê? Não tendo nem para você, nem para os demais. Entendeu? Por que o mandamento não é: ame a si mesmo e ame o próximo? É: ame o próximo como a ti mesmo. Porque você só vai passar a se amar quando você entender amar os outros. Porque se você não ama pessoas, automaticamente você deixa de se amar. Então, essa é a palavra para você pensar hoje, daqui na Mesteira. Eu estava falando, pensando, e decidi compartilhar esse pensamento rápido para você. É: não adianta ser uma figueira cheia de folhagem. Se não tiver fruto, está debaixo de maldição. Chega de pensar um pouco em você. Amar a Deus acima de todas as coisas, com todo o seu entendimento, com todo o seu coração, com toda a sua força. Aprenda uma coisa: você tem que amar a Deus acima de você, acima das tuas
dependência da tua situação. Em primeiro lugar, buscar o reino dos céus. Não se coloque como o primeiro, não se coloque como o centro de tudo. Viva o propósito. E a pergunta é: hoje a sua vida vive qual propósito? Deixa eu te fazer uma pergunta difícil de responder. Se tu morrer hoje, qual é o legado, qual é o propósito que você deixou? Será que as pessoas que vão sentir a sua falta serão apenas pessoas que são movidas por sentimento? Porque o propósito vale mais do que o sentimento. Ezequiel perdeu a esposa. Deus fala com Ezequiel: Ezequiel, enterra, porque à tarde eu preciso te usar. Não entendi. O meu propósito vale mais do que sentimento. Sentimento passa, sentimento muda. Quantas pessoas separam? Meu Deus, eu não consigo viver sem ele. Eu fico depressiva. 3 meses depois da mulher bonitona, arrumada. Graças a Deus, superei. Foi livramento. Quer dizer, no início pensou que ia morrer. Depois superou, se ergueu. Quantas pessoas estão dentro de um velório e falam: minha avó morreu. Eu não vou conseguir viver sem. 3 meses depois já tirou a foto de luto do Instagram. Já voltou à vida normal. Sente saudade, mas não está aquela dor, não chora mais quando fala de uma morte recente. Porque sentimento passa, propósito não. Propósito não. A pergunta é: se você morrer hoje, qual é o desfalque que vai ter pelo propósito exercido por você? Será que vão chorar só os que sentem por você porque te amam? Porque tem um grau parentesco, porque tem um grau sentimental? Ou você faz parte de um grande propósito? Certa feita, Davi estava lutando e um soldado disse: Davi, não vem mais para luta não, porque Davi quase morreu. Se o seu soldado não entrasse na guerra para o defender e matar o seu inimigo, disse: não vem mais não, para que a lâmpada de Israel não se apague. O soldado está reconhecendo: se Israel está uma bênção do jeito que está, é após você assumir o reinado. Então a gente não pode perder você para que o reinado não caia, como teve queda drástica quando era no período do reinado de Saul. Ou seja, a tua existência, Davi, o teu reinado, Davi, muda a história de Israel. Porque quem vive propósito muda a vida de pessoas. Tem gente que ora por você, tem gente que clama a Deus por você, tem gente que ora por mim que eu nem conheço. Tem gente que manda mensagem para mim. Ontem eu fui no shopping, irmão, eu perdi a quantidade de toda hora que eu tive que parar tirando foto com pessoas que eu nunca vi. Mas que falavam comigo assim: pastor, como é que está sua mãe Beth? Sua filha Luna? E a Cássia? Eu não sabia da minha vida inteira, dizendo: pastor, eu oro por você. E eu estou conhecendo a pessoa pela primeira vez. Existem pessoas que oram por você, que buscam por você, porque através da sua vida alguém se converte. Através de você alguém se batizou. Através de você alguém teve mais intimidade, teve crescimento, evoluiu, prosperou. Então quando você faz parte de um propósito, as pessoas vão amar você pelo propósito que você exerce. E a pergunta que eu quero dizer para você: como está a tua vida? A figueira que não produz fruto e que está debaixo de maldições? E aí? Ah, mas eu estou vivo, o que importa? Tem gente que fala assim, ó: o que importa é que eu estou vivo, graças a Deus pela minha vida, estou respirando, não estou no leito, então está tudo bem. Caim matou Abel, foi amaldiçoado. Deus não matou não, mas viveu debaixo de maldição. Aonde Caim chegava, ele levava consigo o sinal da maldição, mas estava vivo. Aí eu te pergunto: o que é mais dolorido? Morrer como Abel? Ou ficar vivo amaldiçoado como Caim? Então guarda isso. Não basta você estar vivo, não basta você estar somente comendo. Ah, agradeça a Deus, glória a Deus por isso, e agradeça mesmo, mas não se satisfaça com tal coisa, porque Deus te chamou para um propósito muito maior. E Deus está mandando você acordar. Viva o propósito. Deus está mandando você acordar. Viva o propósito. Qual é o propósito de Deus para a tua vida? Viva o propósito, não se deslumbra não. O pessoal se deslumbra com tudo que é tipo de proposta, oportunidade. Vem uma proposta melhor, já sai, já cai, já. Daniel teve uma proposta de comer uma comida que ele nunca comeu, que era a comida do rei. Mas ele não se contaminou com o manjar do rei. Entendeu? Quem está debaixo de propósito, não cai qualquer proposta. Quem vive propósito, não está à venda. Pode estar o rei querendo a sua vinha, você não vende, você não troca, você não dá. Então essa é a palavra: viva o propósito.
A mangueira sabe o propósito. A bananeira sabe o propósito. A flor sabe o seu propósito. E você, sabe o seu propósito? Eis aí a pergunta. Não perca tempo mais. Não deixe os dias passar se repetindo, porque daqui a pouco o ano acaba e você vai olhar para tudo em volta e vai ver que nada mudou. Trabalhou e nada aconteceu, nada conquistou, nada comprou. Muito mal se manteve. Deus quer que você viva o propósito. O propósito é muito mais além do que você pode pensar. Guarda isso. O mundo não é o que você pensa. O teu pensamento não é um pensamento universal. O que você pensa não é que todo mundo que pensa. As pessoas não são igual a você. Abre a sua mente para você viver o propósito. Qual é o propósito, pastor? A palavra deixa bem clara. Quando você vive o propósito, ide pregar o evangelho a toda criatura. O ide é para todos. Ganhar almas é para todos. Como é que eu vou ganhar alma? O que adianta eu ganhar o mundo inteiro se eu estou perdendo a minha? Então, encontre o seu propósito para você viver uma vida com Deus e comece a ganhar almas. Porque o ID é para todos. O que muda é o ministério. Uns vão ganhar alma dançando, outros vão ganhar alma cantando, outros vão ganhar alma pregando, outros vão ganhar alma orando, outros vão ganhar alma abraçando, outros vão ganhar... Cada um vai ganhar alma de um jeito. Uns pescam de rede, outros pescam de arpão, outros pescam de vara. No final de tudo, o resultado é o peixe, da mesma forma. Então, eu não sei qual é o teu propósito. Eu não sei como você vai ganhar alma. Mas, a partir de hoje, eu declaro que essa figueira que não dava frutos vai passar a gerar. Você não vai ver debaixo de maldição. Beijo. 11 horas nós temos um encontro, tem uma palavra de Deus para a tua vida. Eu te espero aqui, 11 horas da noite. Beijo.